está no ar. Canal TV Net. Com o objetivo de proporcionar mais qualidade no atendimento à saúde das crianças, gestantes e recém-nascidos do nosso município, a Prefeitura de Cacoal segue em ritmo acelerado com as obras de ampliação e reforma das unidades de saúde. A gente tem visto o andamento normal da obra e acreditamos que em breve nós entregaremos aí para a população essas duas unidades de uma forma bem melhorada, né? No Centro Regional Especializado Materno-Infantil, o CREAME, que atende gestantes e crianças de alto risco da região, toda a estrutura do prédio está sendo modificada. A ampliação do espaço e ainda a construção de novas salas vão proporcionar um melhor atendimento a quem depende dos serviços. Ele estava com uma infecçãozinha, né, no ouvido, garganta inflamada. Aí eu trouxe e foi bom. Não demorei a ser atendida. Rapidinho o médico atendeu ele, já medicou, estou indo para casa. Construído há 45 anos, o Hospital Materno Infantil também está recebendo melhorias. Além da reforma das estruturas, o prédio passa por mudanças nas redes hidráulicas e elétricas. Apesar da obra, mas assim, está atendendo normalmente, nem está demorando tanto, porque o fluxo é muito grande, né, a demanda é muito grande, mas graças a Deus está atendendo tudo normal. Além de Cacoal, o Materno Infantil atende a demanda dos municípios do Polo Regional de Saúde. Sim, a gente continua os atendimentos normais, não alterou em nada a nossa rotina. A gente sabe que tem os trabalhos, que às vezes tem algum barulho, algum momento, mas o atendimento continua normal. É importante ter um bom atendimento, a gente já está passando mal, né? Que aquela aflição, ter um atendimento bom é ótimo para a gente, se sente mais tranquila, não fica tão nervoso. É ótimo para as mães. Seguimos trabalhando. Prefeitura de Cacoal. Você assistiu Canal TV Net.